Bom dia, amados irmãos e irmãs. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Santa Rita de Cássia, rogai por nós. Manhã de quinta-feira, dia 27 de janeiro. Infelizmente, tivemos duas manhãs aí, ontem e terça-feira, e não conseguimos fazer a transmissão para vocês. Mas voltamos hoje, quinta-feira. É bom rezar, é bom estarmos juntos, é bom louvar o Senhor nosso Deus. Faz bem elevar o pensamento e que Ele seja sempre o nosso primeiro pensamento a cada manhã. Por isso, amados irmãos e irmãs, seja bem-vindo. Eu acolho você a esta oração da manhã. Eu espero e desejo que a paz de Jesus possa estar presente em sua casa, na sua vida, onde você estiver. Que Deus venha estar aí fazendo maravilhas na sua vida. E nesta manhã de quinta-feira, com uma oração tão especial, gostaria de convidar a vocês para orar pelo nosso diácono Fernando, ele que será ordenado padre agora no próximo sábado, lá na cidade de Caldas, pertinho ali de Pouso Alegre. Ele será ordenado lá porque ele é filho daquela terra, de Caldas, mas ele está como diácono e será padre em nossa diocese de Leopoldina e, por sinal, será pároco aqui na cidade de Itamaraty. Assim, meu irmão, minha irmã, poder dirigir o nosso pensamento ao Senhor nosso Deus e, de modo especial, contar com a intercessão de nossa padroeira Santa Rita de Cássia. Vamos rezar juntos? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam com todos vocês. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de seu Filho Jesus. Sim, Deus é bendito, porque Ele nos reúne no amor do Filho. O Filho que é Jesus. E Ele, quando nos reúne no amor de seu Filho Jesus, nós o fazemos na força do Espírito Santo. Como é bonita essa nossa relação, a nossa oração trinitária. A nossa oração é ao Pai. Reunimos-nos em nome de Jesus. E a força, o poder e a unção é do Espírito Santo. Um só Deus, três pessoas. Assim nós nos reunimos e assim nós oramos, em nome de Deus, do Deus Unitrino. Então, peçamos a unção do Espírito, para que nesta manhã de quinta-feira, ungindo os nossos lábios, ungindo o nosso coração, possamos de fato fazer destes 20 minutos que passamos juntos, fazer como de fato é um tempo do encontro com Deus, um momento de fé e oração. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruísseis os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Santa Rita de Cássia, rogai a Deus por nós. E assim então, tendo pedido essa graça da unção do Espírito, tomemos do salmo de hoje, da liturgia desta quinta-feira, terceira semana do tempo comum. O salmo é o salmo 131. O Senhor vai dar-lhe o trono de seu pai, o rei Davi. Recordai-vos, ó Senhor, do rei Davi, e de quanto vos foi ele dedicado, do juramento que o Senhor havia feito,
e de seu veto e de seu voto ao poderoso de Jacó. Não entrarei na minha tenda, minha casa, nem subirei à minha cama em que repouso. Não deixarei adormecerem os meus olhos, nem cochilarem em descanso minhas pálpebras, até que eu ache um lugar para o Senhor, uma casa para o forte de Jacó. O Senhor fez a Davi um juramento, uma promessa que jamais renegará. Um herdeiro que é fruto do teu ventre, colocarei sobre o trono em teu lugar. Se teus filhos conservarem minha aliança e os preceitos que lhes dei a conhecer, os filhos deles igualmente não hão de sentar-se eternamente sobre o trono que te darei. Pois o Senhor quis para si Jerusalém e a desejou para que fosse sua morada. Eis o lugar do meu repouso para sempre. Eu fico aqui. Este é o lugar que preferi. O Senhor vai dar-lhe o trono de seu pai, o rei Davi. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus disse à multidão: quem é que traz uma lâmpada para colocá-la debaixo de um caixote ou debaixo da cama? Ao contrário, não a põe em um candeeiro? Assim, tudo que está escondido deverá tornar-se manifesto, e tudo que está em segredo deverá ser descoberto. Se alguém tem ouvidos para ouvir, ouça. Jesus dizia ainda: prestai atenção no que ouvis, com a mesma medida em que medirdes também vós sereis medidos, e vos será dado ainda mais. Ao que tem alguma coisa será dado ainda mais, do que não tem será tirado até mesmo o que ele tem. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Prestai atenção no que ouvis, com a mesma medida em que medirdes, também vós sereis medido, e vos será dado ainda mais. Prestai atenção. E diz Jesus no Evangelho: quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Palavras de Jesus endereçadas a seus amigos, à multidão. Quando ele quer então falar primeiro sobre a experiência da lâmpada, tão conhecida na época, hoje as nossas lâmpadas são elétricas, já colocadas a parte de cima, às vezes tantas lâmpadas, mas antes uma lamparina pequenina tinha que iluminar, tinha a missão de iluminar toda uma casa. Então Jesus diz assim, da experiência do cotidiano: ninguém pega aí uma lâmpada, uma lamparina, acende e coloca debaixo do caixote ou debaixo da cama, porque ela não tem serventia se ela estiver escondida, se ela estiver encoberta. Uma lâmpada coloca num lugar assim mais de destaque, que possa clarear todo o cômodo, toda a casa. Essa é a missão da lâmpada, por mais fraca que ela seja, por mais simples que ela venha a ser, mas ela tem a missão de iluminar. E Jesus quer falar sobre essa lâmpada, que somos nós. Nós devemos ser lâmpadas para os nossos irmãos e irmãs, nós devemos ser luz para os nossos irmãos e irmãs. Aliás, isso nós recebemos como missão no dia do nosso batismo. Quando nós somos batizados, tem lá um Ciro Pascal, a lâmpada, a luz, que é Jesus. E todos nós, o padrinho de batismo vai lá, acende a vela da criança, lá no Ciro Pascal, coloca na mãozinha da criança, e a gente apresenta: eis a luz de Cristo. E que nós possamos ser luz como Jesus. Essa é a nossa missão.
Ora, ter a nossa vida para iluminar a realidade em que nós vivemos, iluminar a nossa casa, a nossa igreja, a nossa comunidade, as nossas relações, a nossa convivência. Esta é missão de todos nós. Ora, diz Jesus, ninguém vai colocar essa lâmpada debaixo do caixote, debaixo da cama. Ali também não é o nosso lugar. O nosso lugar é um lugar onde, de onde possamos iluminar e a nossa atitude, a nossa vida ser assim, luz para os nossos irmãos e irmãs. Depois, Jesus vai completar com esse seguinte dizer, prestai atenção. Com a mesma medida com que medirdes, também vós sereis medidos e vos será dado ainda mais. Ora, como que eu estou medindo os meus irmãos e irmãs? Essa será a medida que eu serei medido. Como que eu olho para os meus irmãos e irmãs? Esse será o olhar de Deus para todos nós. Como que é que eu me coloco diante dos meus irmãos e irmãs? Assim será o colocar-se de Deus, o apresentar-se de Deus em nossa vida. E por isto, quando nos apresenta até um pouco mais complexo de meditar e olhar, nessa medida de Jesus, quando ele vai dizer, ao que tem alguma coisa, será dado ainda mais. Então, se você tem, lhe será dado ainda mais. Mas, do que não tem, será tirado até mesmo o que ele tem. Ou seja, se eu não tenho luz, me será tirado até mesmo aquilo que eu não tenho. Se eu tenho um pouco de luz, me será dado mais luz ainda. Se eu tenho atitude, se eu tenho demonstração da fé, se eu tenho atitude da caridade, isso me será dado condição de ter mais ainda. Mas quanto mais eu me escondo, quanto mais eu me nego diante dos meus irmãos e irmãs, mais me será negado e mais me será tirado. Que tenhamos sempre, na graça e no amor de Deus, na força do Espírito Santo, essa disposição de brilhar. Brilhar para os irmãos e irmãs, brilhar para guiar, brilhar para assinalar, brilhar para aquecer. Que seja assim a nossa vida e o nosso ser, discípulo de Cristo Jesus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Santa Rita de Cássia, rogai a Deus por nós. Que bom, amados irmãos e irmãs, rezar com vocês, meditando a palavra, poder contemplar esta palavra, dizer da importância desta palavra em nossa vida. Sem a palavra de Deus, nós não somos nada. A palavra nos fortalece. Aliás, a própria Escritura diz isso, e eu sempre repito, a palavra é para instruir, ela é boa para admoestar, para corrigir, para educar. Quem lê a palavra busca conhecer a Deus. Desconhecer a palavra é desconhecer o próprio Cristo Jesus. Vamos então aqui algumas informações, alguns convites. Infelizmente, na terça e na quarta, não tivemos oportunidade de estar com vocês, Padre João e eu, na nossa oração da manhã. Nós estamos fazendo hoje e faremos também amanhã, sexta-feira. Amanhã, a gente encerrará esse ciclo
dessas orações aqui transmitida pelo Face, pelo YouTube. Nós começamos estas orações da manhã no dia 19 de março de 2020. E ó, buscamos ser ali sempre fiéis, estando com vocês a cada manhã. E amanhã, então, será o último programa nosso aqui desse momento de fé e oração. Esse mesmo momento de fé e oração eu farei voltar, mas depois numa outra roupagem, numa outra forma de apresentar, onde eu o farei da cidade de Miraí, da paróquia que a mim foi confiada, a mim e a Padre João, a paróquia Santo Antônio de Miraí. Então, nesse tempo, agora nós vamos encerrando esse programa, essa roupagem do nosso momento de fé e oração, e virá depois, sempre, é claro, com a palavra de Deus, tá bom? Mas amanhã ainda teremos mais um momento dessa nossa oração da manhã. Gostaria de lembrar a todos que hoje, às 19h30, eu estarei celebrando a Santa Missa lá na comunidade Nossa Senhora das Graças, ali no bairro Mefaragem e Guanabara. Então, hoje, missa aí na Guanabara e Mefaragem, casa da Nossa Mãe Maria, Senhora cheia de graça. E gostaria de lembrar também que durante este final de semana, sábado e domingo, missas horários de costume. Padre João e eu estaremos celebrando aí. No sábado às 19h30 eu estarei celebrando. Depois no domingo temos 4 missas. 7 da manhã, 8h30, 10 horas e 18 horas. E gostaria de convidar desde já para outra segunda-feira agora. Nós vamos celebrar, eu estarei celebrando a missa, primeiro dia da nossa quinzena de Santa Rita. Você que é devoto de Santa Rita, você que é da Associação de Santa Rita, não se esqueça. Segunda-feira, 19h30, missa das almas e a oração do primeiro dia da quinzena de Santa Rita de Cássia. E depois, durante essa próxima semana, Padre João, estaremos aqui e as nossas últimas missas serão, não vai ter assim uma última missa, não. Nós faremos as nossas missas do domingo, normais, no sábado, 19h30, no domingo, dia 6, então, último domingo, Padre João e eu estaremos aqui em Cataguases, na paróquia Santa Rita, encerrando assim a nossa missão, eu como pároco e o Padre João como vigário paroquial. Encerramos assim a nossa missão no dia 6, onde nós vamos celebrar as 4 missas no domingo, 7 da manhã, 8h30, 10 horas e 18 horas. E depois na segunda-feira, aí Padre João e eu já partimos para uma nova missão. E peço a você, reze por nós. Ser igreja é estar sempre em saída. Olha o que o Papa Francisco nos ensina. Ser igreja, uma igreja em saída. Eu experimento esta mudança de Padre João em mim indo para Miraí, como o Santuário Santa Rita de Cássia nos envia em missão para Miraí. Assim como a Igreja Paroquial de Miraí, de Santo Antônio, está enviando o Padre Edson em missão para a paróquia São José, uma paróquia que será criada, nova paróquia na cidade de Ubá. E nós contamos com a oração de vocês, conto com a oração de vocês aqui de Cataguases, tanto em ação de graças pelos 9 anos de ministério aqui, e peço também orações para a nossa nova missão, como assim já peço orações a todos de Miraí, para que possamos vivenciar aí a graça da nossa fé, do nosso mandato de ser igreja, igreja missionária, igreja em saída. Vamos ver aqui as pessoas que estão aqui conversando, interagindo conosco. Veja aqui o retrato de vários de vocês. Eu vejo aqui a Sueli Andrade começando, dizendo bom dia. O Robert, bom dia, Robert. Silvia Oliveira, peço orações pela minha netinha Maria Luísa, 1 aninho. Que bom, Silvinha, parabéns aí para a Luísa. A Érica Riguete, o Vitor Hugo, que está lá em Juiz de Fora. O Vitor Hugo começou conosco esses momentos de transmissões. Silvia, Olga Riverol, Michele Alves ali da Lajinha, Márcio Eduardo de Visconde do Rio Branco, Jaqueline Zaquini, Leopoldina, bom dia, Jaqueline.
está aí rezando conosco, a Érica, a Marlúcia Aparecida, a Inês Abrita, um abraço, Inês. Nelsina Lacerda, um abraço para você, Nelsina. É, a Silva Riguete mandando um coraçãozinho todo especial para nós. Assim, que bom ter vocês, como a Celeste Rodrigues, sua bênção, Padre Jorge. Miraí já está feliz, que bom, eu espero e desejo também o meu coração encher-se de alegria. Cláudio Mazini, a Graça Catarina, Aparecida Ladeira, bom dia, Padre Jorge, bom dia, Aparecida Ladeira. A Olga Ribeirol, José Maria, manda um abraço. José, um abração para você também, que Deus o abençoe sempre. Eu tenho saudade daquelas frases bonitas que o Zé Maria postava para nós aqui. Hoje ele está mandando um abraço, mas eu quero também aquelas frases assim, em cima com a palavra de Deus, que o Zé Maria sempre fazia uma bela síntese, uma bela palavra para nós. Um abraço para você, viu, José? Deus o abençoe sempre, a você, a Olga, suas filhas, netos e a todas as pessoas que vocês tanto amam. E assim nós vamos encerrando a nossa oração da manhã. Passa rapidinho, 20 minutos sempre. Nossa oração é 20 minutos. A nova roupagem que eu estou propondo para quando voltar vai ser sempre de 10 minutos a nossa oração da manhã. Ângela, um abraço para você, um abraço para sua mamãe. Eu vi ela na entrevista aí com o Dom Edson esses dias, estava bonita, a Tereza. Ó, um abraço para você, viu, Ângela? Graça Catarina e o Claudinho, um abraço para vocês. Luísa Branches, bom dia. Francisca Martins, Leopoldina, bom dia, Francisca. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e fez a terra. E por intercessão de nossa querida padroeira, Santa Rita de Cássia, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Bom dia para todos, fique com Deus, um abraço, Wilbe, um abraço para o doutor Humberto, fique com Deus, um abraço para todos da sua família, e como diz a Wilbe, continuaremos unidos em oração. Bom dia para todos.